gente não pode gritar porque a Olivia tá dormindo. Uhul. Mãe, cadê a cachoeira, mãe? Vocês me trouxeram para ver uma cachoeira? Tem uma aguinha ali escorrendo. Olha, tem cachoeira. Gente, isso aqui no inverno tinha uma cachoeira que vinha lá de cima. Ó, aqui chama cachoeira. Cachoeira. Mas tá, falhou. Ó, se não é de rico. Tem rico que tem essas regatas, ó. Tudo pra lá. Não foge. Ok, mas você vai destacar mais o chocolate. Pode pôr? Tarararam. Tarararam. Taratutam, taratutam, taratutam. A nossa sobremesa. De novo. Tá bem quente, tá? Acho que é o negócio é virar bem no meio, será? Quer segurar com o palinho? Ah, mas é que daí não vai dar aquela derretida de afundar, se for aos pouquinhos, né? Ah, mas vou colocar aqui, virar. Assim? Pode ir? Pode. Uau! Gente! Pega uma faca lá, vamos cortar. Uau! Um bolo. Falei que eu ia acabar com todas elas. Olha lá, ó. Aí a prova. Água viva, amor. Olha o tamanho, essa é grande, hein? É água viva ou água morta? Praia, viu? Tá um dia bom pra pegar praia, né? Bom, tá quentinho, gostoso. Ó, a gente empacotou a menina. Bem, roupas leves. Roupa de praia com proteção. Dia lindo, olha. Que dia lindo! Que vento refrescante! Sol aparece aí! Ô, sol, vê se não me esquece! Filmando! Eu tô filmando! Pezinho na água, vai! Vai que tô filmando isso e tá engraçado. Põe o pé na água de verdade, pô. Vira pra cá e faz essa cara. Gelado, amor? Tá gelado? Cansou. E aí, mãe? Não tem água viva. Nenhum caranguejo comeu seu pé? Vamos surfar? Água boa pra nadar? Muito boa. Temperatura ideal. Ideal para desinchar e curar reumatismo, né? Para curar todas as dores de artrose. Vento refrescante. Vai ter um aranha na minha.
filmando. E que é isso na cabeça do papai? Queremos comida. Não, passando para trás, está muito perto da cama. Olivia, tá achando graça da dancinha do papai? Eu tô. Não joga comida fora que é feio. Come tudo. Vai. Mas abaixa dos pedacinhos. Come tudo aí. Ah. Isso. Mas deu uma pausinha pra foto, volta, viu? É, come aí. Tem pedacinho, é? É? Tem pedacinho? Dá tchau pro papai, filha. Lembra aquele primeiro labirinto que era baixinho? Olha o tamanho que tá esse negócio. Olha aqui, ó. Olha só, usou minha mãe de referência, olha só. Ó, 1,5 metro, ou seja, tem 2. Por aí. Lembra que era baixinho, a gente conseguia ver tudo, era só um aquecimento. Agora não dá. Olha só, que legal. E aí, mãe? Vamos uma corrinha aqui, ó. Chegamos no centro. Até cortou caminho aqui, hein? O que que tá desejando aí, mãe? Pra Olivia dormir bem a partir de hoje. Obrigado, hein, mãe? Agradecemos. Mais um pouquinho. Esse é um wallaby, que é um canguruzinho menor. Você gostou, Olivia? É? Mesmo, né? Você não sabe o que está acontecendo. Ó! É? O que que aconteceu? O que que você quer? Cacatua preta. Uma cacatua preta. De rabo vermelho. Cadê seu rabão? Deixa eu mexer pra ver se elas vêm. Cadê seu rabão? Cadê? Oh, levanta a sua crininha pra gente ver. Olha! Tá curiosa? Oh. Olha o diabo da Tasmânia! Lindão aqui no meio, aparecendo! Gente! Esse daqui claramente tem um filhote ali. Ah, oh, demoninho da Tasmânia, que fofinho! É um gambá cachorro, um gambá cachorro. É vídeo. Acabou, neném. Acabou. Fala pra fazer carinho, não fazer carinho na cara dele. Oh, eles são tão machinhos. Oh. Os filhotes são mais. Olha, tem mais comida aqui. Bom, bonito ele correndo, né? Maior aí fica do meu tamanho quando fica em pé. Precisa muito também, né? Ah, tem dó. Siga um dono de sol. Também trabalhar? Não. Onde que a gente vai, gente? Praia! Vamos à La Playa! Oh, oh! Vamos entrar no mar? Aí é outra história, né? Não. Pelo menos pezinhos. Pezinho, vai, pezinho, pezinhos, vai. Pezinhos. Pezinho dá. Resto não. Por quê? Tá 24 graus, gente. Talvez não esteja muito favorável, porque a água aqui é gelada. Aí tem o tubarão, o crustáceo, a água-viva, tudo que pode tentar te matar, tá lá, né?
Hoje a Olivia vai brincar de mar pela primeira vez. Né, filha? Vamos na praia, filha! Vamos pro pezinho no mar! Vamos pro pezinho no mar! Olha que coisa mais linda! Ah, que mar lindo! Dá oi, papai! Ô, vovó! Oi! E o papai? Todo mundo vamos testemunhando o dia de mar da Olivia! Tá filmando? Não. Tá filmando? Vai? Primeira vez da Olivia na praia. Vamos ver qual a reação da menina com o pezinho na água gelada. Tá gelado. Tá gelado, filha. Tadinho, é muito gelada. Então, a primeira reação da Olivia ao mar foi muito gelada. E ficou só na areia, vamos pôr o pé na areia. Tá gelado. Tá bom, vovó, vamos cortar o filme que não deu certo.